Чем будет Трофимов? Passo grande, ligado. Ei. Olha essa reação, o que ele fazendo isso aqui? Não reagir ao início dele. Vamos. Viu? Mas é que tá só rompendo, cara. Tem que botar uma linha, tem que incomodar a lâmina. Já era tua ali, aí tu foi de novo buscar. Variando isso, variando isso. Ah, pena. Aí. Cuida sair. Sim, os dois. Chibão, tu entendeu agora? Vamos lá. Olha o metro. Chibão, é o seguinte, ó. Não, eu falei que não está aqui. É o seguinte, ó. Hey!
cara não ser mais. Lá dentro, sem tela, curtindo. Tu viu que tá deixando ele chegar? Não. Tem que fazer entrar e sair. Confia ali na curva, cara, curtinho. Vamos. Bater lá pelo menos. Vamos.
Ouais. Ça, c'est en ce moment. Hey, bon. Un polo, un polo, je m'en. Un polo. Donc, c'est ça, c'est un Oh, hey! Vamos lá, vamos! Vamos, vamos, vamos! Não deixa tranquilo o trabalho. Já tá quase um dia. É pronto! Hey!